Fala galera bacana, hoje eu tô aqui para ensinar a vocês a como criar aí e também compartilhar, instalar as suas paletas de cores, tá ok? Beleza, como padrão, o seu Corel vem aqui com uma paleta no canto direito, né? Uma paleta CMYK e com uma única linha dessa forma aqui. No meu caso, essa paleta é RGB e se você quiser tá trocando a paleta, basta você fazer isso daqui, ó. Você vai vir aqui em janelas, paleta de cor e tá colocando aqui a paleta RGB, né? Aqui no seu caso você tem a paleta CMYK padrão e a paleta RGB. A CMYK é a que já vem, né? Então eu vou colocar aqui paleta RGB e ela tá aqui. Agora eu vou acrescentar os números de fileira. Vou vir aqui e colocar três linhas. Se você quiser aumentar a quantidade de linhas, você vai vir em ferramentas, personalização, aqui embaixo, paleta de cores e vai aumentar aqui a quantidade de linhas, tá ok? Então, vamos lá para nossa aula. Primeiro de tudo, para você criar uma nova paleta, para sempre trabalhar com essa paleta, você vai fazer o seguinte: você vai vir aqui nessa setinha, paleta novo. Vamos aqui criar em biblioteca, documentos, aqui em minhas paletas, tá ok? Eu já tenho aqui a paleta aula e vou criar uma nova paleta chamada paleta comida, tá? Panfleto comida. Vou vir em salvar, vai criar uma paleta em branco aqui para mim, me dando a possibilidade de adicionar outras cores aqui, né? Então, o que que eu vou poder estar fazendo aqui? Eu venho aqui no Google e pesquiso por um panfleto ou flyer comida ou food, né? Ó, você vai vir aqui em imagens. E vai procurar pela arte que você acha que tem cores bonitas. Por exemplo, essa arte aqui, agradei das cores aqui. Então você pode vir aqui, arrastar ela para a área de trabalho, tá levando para dentro do seu Corel, né? Ou, se você quiser pegar cores específicas, você utiliza a ferramenta conta-gotas ou simplesmente arrasta e solta aqui, ó. Espera aparecer aquele sinalzinho de mais, solta, né? Aí ele vai fazer, ó. Vamos fazer aqui novamente, que deu erro. De novo. Beleza, vai fazer a leitura aqui. Eu posso especificar aqui quantas cores ao máximo eu quero, né? Quantas cores eu quero que ao máximo que ela faça a leitura. Eu vou deixar aqui 10 cores e vou dar um OK. Posso vir aqui agora, pegar essas cores e arrastar para cá. Se eu quiser, Ricardo, eu posso fazer isso aqui já para as cores cair já dentro da paleta que eu quero? Pode, tranquilo. Tá aí, ó. Só que às vezes vai cair cores indesejadas, então é melhor que não faça. Eu prefiro vir aqui e escolher as cores que eu quero e colocar aqui, ó. Exceto uma outra forma que eu vou explicar para vocês aqui, ó. Então eu vou pegar as cores que eu acho mais elegantes aqui e vou trazer para cá. Então acho que essas cores aqui são as que eu gostei mais. Ou você pode vir no site da Adobe Color, por exemplo, Adobe Color, vai vir aqui, ó, site oficial. Acho que não é aqui não, calma aí, deixa eu voltar aqui. É melhor você colocar Adobe Color. Ó, vai ser nesse site mesmo. Você vai entrar no site, não é aqui não. Aqui embaixo, ó. Então você vai entrar aqui e vai fazer o seguinte. Espera carregar. Vai vir em exportar. Não, explorar, desculpa. E vai aqui, ó, digitar o nome, da arte que você quer, tá ok?
Vamos vir aqui em explorar e vai digitar aqui o que que você quer. Nós queremos para comida, então eu vou colocar food, né? Aqui, ó, food. Aí ele vai me dar uma porrada aqui de paletas, né? Então você escolhe mais ou menos as cores que te agrada. Por exemplo, essa aqui tá legal pra caramba, né? Então você vai vir aqui, pegar a ferramenta de captura e vai fazer isso aqui, ó. Só que faça isso sem deixar espaços ali do lado. Então pega aqui e faça isso aqui, ó. Pode fazer isso aqui, ó. Tá ok? Dá um Ctrl C, fecha. Vem aqui dentro, dá um Ctrl V. Todas essas cores aqui eu gostei. Então agora eu posso pegar elas e arrastar para cá, ó. Então pronto, ó lá. Então agora elas já vão para lá da forma que eu especifiquei. Tá ok? Então legal. Olha lá. Ótimo. Agora, onde que está essa paleta salva? Você vai vir em documentos, ó, documentos, minhas paletas e tá aqui, ó, paleta comida. Se você quiser compartilhar com seus amigos, basta você ir lá enviar ela, seu amigo vai pegar. Qualquer pasta que ele colocar ela, ele vai vir aqui dentro do Corel. Vamos mudar ela aqui de pasta. Vamos tirar ela aqui do Corel primeiro, ó. Vou tirar ela daqui e vou tá fechando ela aqui, ó. Agora vamos supor que o seu amigo aí tenha essa paleta e ele mudou a paleta aqui para área de trabalho. A minha tá aqui na área de trabalho, ó. Não tá em documentos mais. Então agora eu vou vir aqui no meu Corel, na setinha, paletas, abrir. Aí aqui agora só tá minha paleta aula. Eu venho aqui em área de trabalho e procuro minha paleta. Tá aqui, ó. Clico em abrir, minha paleta vai abrir e eu vou poder tá trabalhando de boa aí no Corel, tá ok? Utilizando essas cores aqui da paleta. Então, vocês podem compartilhar paletas entre si, tá? Que cor que é que você utilizou nesse panfleto? Tá, vou te mandar as cores aí e já envia para ele aí as cores, tá ok? Então, muito simples. Eu espero que você tenha curtido a aula e te encontro na próxima aula. Não deixa de compartilhar o vídeo, se inscrever no canal caso não seja inscrito e de deixar o seu comentário, tá ok? Não esquece do joinha também. Então é isso, te vejo na próxima live. Deus abençoe e um forte abraço. Fui!